Fala família do canal Rani Lingerie, tudo bem com vocês? Pois bem família, aqui que eu vos falo é Júlio Alves, criador do canal Rani Lingerie, Mundo dos Looks. Família, desde já eu quero agradecer a todos aí que têm se inscrevido no nosso canal. Deixa aquele like abençoado, compartilha aí com a família, com o vovô, com a vovó, com a titia, com o titio, com o cachorro, com o papagaio, com o periquito. Chama e vai compartilhando. Família, hoje é a primeira feira do ano, tá? Tá bem movimentada aí, né? E estamos aqui na parte de cima do Paraguai aí, como vocês podem ver. Família, isso aqui bem movimentada mesmo aqui, ó, na esquina ali é o Mauro 7. Estamos aqui também na esquina aqui do Felisberto aqui, descendo lá, fica o estacionamento, a feira do alumínio para lá. Então família, vamos descendo aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui, né, como é que tá a feira. Quero agradecer a todos aí que tem se inscrevido no canal, compartilha, se inscreve aí no canal, vale muito a pena você se inscrever, porque Caruaru é a melhor feira do mundo, família. Pode acreditar. Não existe feira melhor do que Caruaru. As outras feiras é tudo filhote. Deixa eu mostrar para vocês aqui o que tem de melhor, família, aqui na feira de Caruaru. Vamos começar aqui para os ambulantes. Família, você acredita que aqui na feira de Caruaru tem peça de R$1? Se você não acredita, então deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Peça de R$1. Dá para acreditar? Olha aqui, ó. R$1, família. R$1 a calcinha. As calcinhas bonitas. Vale muito a pena aí, ó, você vir para a feira de Caruaru comprar na mão dos ambulantes, porque os ambulantes têm preço, família. Tô falando para vocês, tem preço. R$1 essa calcinha, tá? Então vale muito a pena você se inscrever no canal, deixar teu like. Hoje eu tô de boa, só mostrando a feira aqui, dando uma passada aí, porque a gente vai começar aí mostrar muitos fornecedores aqui na feira da Sulanca. Família, então se inscreve no canal. Deixa eu falar aqui, família, hoje a gente tá de boa aí. Esse camarada aqui, ó, é testado. Fala, gatão! Olha aí, esse é o homem do espeto, viu? R$2, R$2 esse espetinho aí, ó. R$2 o espetinho. Dá pra acreditar? Tá vendido? Tá não? Vai vender agora. Olha aí, ó. Olha aí, ó, o espeto. Alô, Caruaru, estamos chama aqui agora mais vai uma vez. Bom dia para vocês todos. Temos aqui ainda boi frango, salsichão, passarinha, peitinho de frango, ó, e pãozinho de alho, viu? Estamos aqui, o atacadista da feira. Atacadista. Aqui, ó. A Maurício do Coentro aqui é sucesso, viu? É sucesso. Ele é outro atacadista aqui, ó. Coentro atacado, ó, da pelada aqui, viu? Bota pra torar. Tamo junto, olha. Tá me vendo? Olha ele aí, essa tu tá aí de olho, é? Tchau, bicho, tamo junto. Olha a coisa linda. Olha a coisa olha linda. Aí, ó. Quanto aê, é? Quanto é? R$2. Ô, gatão, deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Faça que não deixa, que não deixa calar. Se a turma te contratar pra fazer uma churrascada. Eita, Ave Maria, nós faz duas. Um é pouco. O negócio é doido, pô, segura. Diz quantos contos tu queres? R$2. Eu faço olha 99, aí. Dou a bolsinha de agrado. Não diga pera ninguém. Aí, agora. Não se diga a ninguém. R$2, eu faço 99. Se achar o palito premiado. Se achar o palito premiado, ganha outro. É igual picolé, pau. Ai. Eita, família. Se achar o palito premiado, ganha outro. Essa foi boa. Então, família, se inscreve no canal. Vale muito a pena você se inscrever no canal, deixar teu like. Então é isso aí. Deixa eu vir aqui, família, com o irmão aqui, ó. Saber, só short R$13. Vale muito a pena você vir. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá aí, ó, família. R$13 e tactel 10, né? Olha aí, ó. Mostra aí teu número aí pra todo o Brasil. E aí, Deus abençoe, guerreiro. Bora, os inscritos aí. Vai, fala aí, 94 56, 86 e 20. Fala com quem? Flávia.
Fala com o Flávio, meu filho, que eles têm, olha aí, ó. Veste, tem o quê? PMGGG, é? PMGGG. Que tecido é esse? É o Prado, é? É Prado, né? Eu digo porque eu já tô acostumado a andar na... É Prado. Agora aqui não, meu filho, aqui é testado. O homem comprou até o óculos ali, ó, pra aliviar a vista. Aliviar a vista. Agora aqui tem preço. O homem aqui tem preço, viu? Ele tem preço, olha aí, ó. Ele tem PMGGG e infantil. Tá de quanto, guerreiro? Tem. Vem tomar uma, vou. Não. Vai aqui, ó, meu filho. Aqui, ó. 10 conto. Vem se embora pra Caruaru. Agora diz teu número aí. Será que tu vai lembrar depois dessa... Eu tô bem. Tá o quê? Eu tô bem, tô meio... Tá, se lembra não, é? Meu Deus! Tá bem, meu povo! Ué, guerreiro, bota aqui, ó, bota o número aqui, ó, na etiqueta, ó. É, pra voltar. Bota na etiqueta o número, pelo amor de Deus, homem, sai fora! Eita, resenha. O homem se esqueceu até do número, meu amigo. Do endereço da casa. Será que ele vai acertar a casa dele hoje? Será? Chama, pai, que ele tem. Então, família, é isso. Se inscreve no canal. Deixa teu like. A feira tá de boa hoje. Hoje eu tô gravando um takezinho de boa. Só pra vocês verem a movimentação. Eu vou até ali. Depois eu vou voltar ali. Entrar, dar uma entrada aqui no portão 4. Pra vocês verem. Deixa eu mostrar aqui. O irmão aqui é testado, ó. O irmão das bolsas. Olha aí, ó. Diga aí, irmã, quanto é essa bagzinha aqui? 20 reais. Cadê as de 10? Olha aqui as de 10, gente. Essa daqui são as de 10. Tá? Olha, agora ó, tá ali o número, ó. 081 98138 6286. Meu amigo, liga aí, ó, pra AS Berg Bolsas. Tá? Deus abençoe, irmão. Feliz 2023 aí. Agora aqui é testado, viu? Liga que eles têm, meu filho. Se quiser 1000 peças, ele tem. 500 peças, ele tem. 10 mil peças, ele tem também. Chama, meu filho, que eles têm. Então, bora, família. Se inscreve no canal. Vou até ali pra vocês verem como é que tá a movimentação aqui na frente. Família, eu tô comendo um churrasco aqui. Então, vale muito a pena você se inscrever no canal. Deixar teu like. Tô comendo churrasco. Olha o gatão aqui, olha o gatão. Olha o gatão. Fazendo entrega de churrasco. Deixa lá abandonado. E o povo comendo churrasco dele de graça. É. Então, família, se inscreve, deixa eu passar aqui, família, em Aguiar. Depois eu volto aqui, deixa eu passar aqui. Família, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Só isso aqui pra vocês verem. Olha isso aqui, ó. Aguiar importado, família. Tem mais de 5 mil itens aqui no Aguiar importado. Você acredita? Júlia, eu não acredito, então acredite. Mais de 5 mil itens aqui tem no Aguiar importado. Olha o churrasco do gatão, 2 contos churrasco do gatão, família. Família, tem muita coisa boa. Deixa eu mostrar pra vocês só alguns preços aqui de Aguiar importado, ó. Esse espelho aqui, família, e eu com churrasco na mão, R$70, tá? Ele tem 1,5 metros, eu acho. Esse aqui, ó, família, R$60. Deixa eu ir mostrando aqui pra vocês, só pra vocês terem noção do que tem aqui no Aguiar importado. Esse balde aqui de roupa tá R$40. Então tem muita coisa boa aqui no Aguiar importado. São mais de 5 mil itens. Você que tem sua loja aí de utilidade, então vem-se embora pro Aguiar importado, que o camarada é testado, ele tem. Tem de tudo, meu filho. Tem tudo. Agora chegou colégio, né? Chegou as aulas, volta às aulas. Volta às aulas. Varejo e atacado. Diz aí quanto é que tá o caderno no varejo. R$28. É o que, menino? É aqui, ó, irmão. Poxa, aí dentro. Desemboca aí dentro do beco aí, ó. Que tem relógio, tem de tudo aí, meu filho. Então, família, olha aí, ó. Volta às aulas. Bora estudar pra ser alguma coisa na vida. É verdade. É, bora estudar. É forte. Pra ser alguma coisa na vida. Por isso que eu terminei meus estudos, tô fazendo, vou começar uma faculdade. Então tá aí, ó, família.
R$28 os cadernos. Ele tem varejo e atacado. Então, família, se inscreve no canal, deixa teu like, vale muito a pena você se inscrever no canal e deixar seu like. Agora, esse homem aqui é testado, viu? Esse daqui se chama Aguiar Importados. Pega teu cartão, não. Olha, pega teu cartão aí, Aguiar, pega teu cartão. A turma já... Olha, mais de 5 mil itens. Eu já fiz aí a compra. Mais de 5 mil itens. Você que tem sua loja de utilidade, liga pro homem que ele vai te atender. Atendimento VIP. Olha aqui o número dele aqui na tela. Ó. Olha, 081-997-88-7274. Chama ele no zap, meu filho. Bora botar o zap de Aguiar pra estourar. Entra no Instagram que vocês veem a nossa variedade em produtos. Olha aí. Toda semana tá chegando, postando. E tem quem segue o Instagram, tem sorteio toda semana. Tem sorteio pro que segue. Semana. Então bora estourar esse Instagram de seguidor, meu filho. Eu tô botando carro, moto, geladeira. Meu amigo, Aguiar é teu. Meu filho, só Aguiar que tem isso. O lucro vem, então vamos contribuir, vamos dividir. Então, gente, bora subir esse Instagram de Aguiar. É o Aguiar ponto importado. Acabou-se. Só tem ele, meu filho. Chama papai que ele tem. Deus abençoe, Aguiar. Feliz 2023. Eu vou lá embaixo agora, eu vou lá embaixo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, família. Entrar aqui no Paraguai pra vocês verem o que é que tem. O que é que tem aqui de melhor no Aguiar importado, família. Veja só. São mais de 5 mil itens. Júlio, mais de quê? Mais de 5 mil itens. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, guarda-chuva, fita durex, jogo de xícara, jogo de copo, jogo de taça. Meu amigo, é tanta coisa que o cara fica doido, o cara não sabe nem falar. É muita coisa. Tem aqui, ó, cafeteira, escorredeira, meu filho, olha aqui, ó, poncheira, concha. Tem aqui, ó, meu amigo, é tanta coisa. Negócio de botar botijão de gás pra você não botar. Negócio de botar tempero. Tem aqui, ó, tapaué, a linha tapaué. Tem caderno. Tem aqui, ó, necessidade pra colocar agora as canetas, lápis, lapiseira. Tem mochila. Meu filho, é mais de 5 mil itens. Mais de 5 mil itens aqui no Aguiar importado. Então, família, quero agradecer a todos aí pelo carinho. Deixa eu botar o nome dele, botar o número dele aqui de novo, família. Tá aqui, ó. 081-997-88-7274. Família, aproveitando que eu tô aqui no Paraguai, deixa eu ir voltando aqui. Deixa eu ir voltando aqui, já que eu tô aqui. Então, bora se bora. Família, quero desejar a todos aí um feliz 2023, que as bênçãos de Deus repousem sobre a vida de todos, tá? Tem muita coisa boa aqui, família. Vem-se embora, tá? Pra Feira do Paraguai, tem muita coisa boa. Tem importados, você vem aqui, ó. Família, veja só. Às vezes você diz assim, Júlio, por que tu não pergunta o preço? Por que tu não pergunta o número? Família, tem pessoas aqui que não gostam de ser filmado. Então, eu tô mostrando onde é que você pode vir aqui comprar, adquirir aqui seus produtos importados. E você vem aqui e compra direto com o proprietário. Porque às vezes tem pessoas que não gostam, família, de ser filmado. E a gente tem que respeitar as pessoas que não gostam de ser filmado. Então, família, se inscreve no canal, deixa teu like. Vale muito a pena você se inscrever. Deixa eu mostrar aqui, ó. É um mundo de feira aqui dentro do Paraguai. São aproximadamente quase 1.700 bancos aqui dentro do Paraguai, família, para você aí comprar. É para você aí encher a sua loja de utilidade, raid, calculadora, tênis, camisa. Tem de tudo aqui na Feira do Paraguai, família. Então vale muito a pena. Hoje eu tô de boa, tô passando aqui devagarinho
para vocês verem o que tem de melhor aqui na Feira do Paraguai. Então, se inscreve no canal, deixa o teu like e bora por aqui, sair ali na frente, finalizar o vídeo. E tem aqui, ó, família, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, a galega dos rádios, família. Tem muita coisa boa aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha, você quer comprar seu rádio, você quer comprar para encher a sua loja de variedade, elas têm, tá? Deixa eu pegar o número aqui delas. Me dá aí, irmã, seu o cartão daqui, me dê aí. Deixa eu mostrar para vocês aqui, família, o cartão delas aqui para vocês verem. Aqui, ó, 081 99101 3247, família. Liga aí, ó, as galegas do rádio. Chama no zap que ela tem rádio para dar de pau, meu filho. Chama! Então, família, agradeço a todos aí pelo carinho. Tem também, ó, família, ó, negócio de carpete de carro. Tem isso aqui, ó. Tá de quanto, guerreiro? Tá de quanto? Tem cartão aí pra eu mostrar aqui? Olha, tá aqui, ó. Acessórios. Aí, ó. Jason, acessórios automotivos, 081. É. Olha aqui, ó, família. 97103-4535. Liga, chama ele no zap, meu filho, que ele tem. Olha, tem muita coisa aqui, ó, família. Olha, tá de quanto? 25 conto. Deixa eu ver aqui esse jogo de pedal aqui. 50 conto. Ele tem muita coisa barata. Chama ele no zap que ele tem. Chama o menino no zap que ele é testado. Vem-se embora, pai. Família, tem muita coisa boa, então vale muito a pena. Vale muito a pena. Eu digo pra você, vem pro Paraguai. Vem pra aqui pro Paraguai, tá? Porque vale muito a pena. Olha, tá vendo aqui esse lojão? Tá vendo esse lojão? Meu filho, aqui tem de tudo. Você quer ferramenta? Você quer o quê? Chave de fenda? Ferro de solda? Você quer o quê? Como é o nome disso aqui que eu me esqueci? Multímetro. Quer multímetro para medir aí, ou seja lá o que for, na energia? Chama. Quer lâmpada? Ele tem, meu filho. Quer negócio, cabo de chupeta? Ele tem. Quer escova, meu filho, para tirar o grude? Ele também tem. Chama. Vem-se embora. Diz aí, Renato, teu número aí. 8921-2202. Chama que ele tem, meu filho. O homem tem até machado ali. O homem tá preparado. Vem-se embora. Mangueira para dar banho no teu marido. Vai, mulher, vem comprar mangueira aqui. Vem, dá. Vem, chama, papai, que o homem tem. Eita! Então, família. Então, quero agradecer a todos aí pelo carinho, ó. Tem esse homem aqui, ó, Zé do Luz. Tá de quanto, Zé? 180. Esse daqui. 120, esse daqui. Diz teu número aí pra contato. 93, 91, 20, 81, 13. Então, família, liga pra Zé do Lustre. Quem tem lustre é ele aí. Família, quero agradecer a todos. Deixa eu finalizar a live aqui. Deixa eu botar aqui o pezinho aqui. E vou finalizar. Quero agradecer a todos que se inscreveram. Se inscreve no canal. Nosso canal aí já tá passando mais de quase 100 mil visualizações em 3 meses. Passamos por 1.000 inscritos. Quero agradecer a todos aí pelo carinho. Muitos inscritos estão vindo aqui no meu banco conversar comigo, sempre tá gostando dos vídeos. E para mim só é gratidão. Agradeço primeiramente a Deus e a vocês aí que estão gostando dos nossos vídeos aí. Tá bom, família? Até o próximo vídeo. Vai ter surpresa no canal. Família, vocês viram, né? Segue a Guiar lá no Instagram, que ele tem sorteio, família. Isso é sério mesmo. Um cara é testado. Vai lá, família, segue ele. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo, família. Fui!